diretora-geral do Fundo Monetário Internacional, a Luanda. Vamos rapidamente ao Palácio Presidencial, onde acaba de ser recebida pelo Presidente da República e vai prestar uma declaração à imprensa. Vamos ao encontro do Faustino Manuel para mais detalhes. Vamos sim ouvir a declaração da diretora-geral do FMI. Duas declarações. Declaração do Sr. Presidente João Lourenço, enquanto anfitrião. Seguidamente, a declaração da senhora diretora-geral do Fundo Monetário Internacional. Senhor Presidente, tenha a palavra. Muito boa tarde, senhores jornalistas. Eu peço desculpas pela má qualidade da minha voz, mas isso não depende de mim. Como sabem, de algum tempo para cá, a Angola e o Fundo Monetário Internacional estavam a negociar um programa alargado de financiamento, que acabou por ser assinado aqui em Luanda e muito recentemente, sensivelmente 10, 15 dias atrás, o board do Fundo Monetário Internacional acabou por aprová-lo por unanimidade na cidade de Washington, D.C., nos Estados Unidos da América, onde se encontra a sede do Fundo Monetário Internacional. Na sequência disso, temos a honra de receber hoje, aqui em Luanda, a visita de uma importante delegação do Fundo Monetário Internacional, encabeçada ao mais alto nível pela senhora Christine Lagarde, que, como sabem, é a presidente desta tão prestigiada instituição financeira internacional. Good afternoon, dear journalists. I would like to start by apologizing because of my voice, which is not in good quality. But we are here, as you know, in order to receive a delegation of IMF, which is being led by the Director General of the International Monetary Fund, Madame Christine Lagarde. As you know, that Angola and IMF for some time have been negotiating an extended financing program here in Luanda. And very recently, 15 days ago, precisely, the board of the IMF has approved the program for financing Angola. That program was approved in the United States of America, Washington, where you have the headquarters of such an important organization. Portanto, à luz desse programa alargado de financiamento, Angola vai receber nos próximos 3 anos um montante global de 3,7 mil milhões de dólares, dos quais, e permitam-me que anuncie aqui com a anuência da Presidente do Fundo Monetário, que dias depois da aprovação pelo Board do Fundo, a primeira tranche desse mesmo valor Angola acaba de receber, num valor estimado em muito próximo de 1 bilhão de dólares, ou seja, de 1 mil milhão de dólares. In light of such expanded funding program, Angola will receive over the next 3 years a total amount of 3.7 billion US dollars. And through you, the chairperson of IMF, allow me to announce that the first installment of such amount, Angola has just received it in an amount of 1 billion US dollars. Eu dizia um bocado à senhora presidente Christine Lagarde que mais importante do que os recursos financeiros que Angola vai receber, a importância deste programa é a credibilidade que dá às reformas que viemos incitando de algum tempo para cá. I was saying minutes ago to Madame Lagarde that more important than the financial resources that Angola will receive, but the outstanding element of this cooperation extend program is the credibility that it will give to the reforms that Angola has been taking over the last moments. Portanto, embora as reformas sejam reais, não são nada cosméticas, mas aos olhos de alguns investidores careciam, digamos, da chancela de alguma instituição financeira internacional credível para que
passem, digamos, a acreditar na seriedade das mesmas. Com este programa aprovado, com a presença da senhora Presidenta aqui em Angola, nós acreditamos que esta chancela de que os investidores tanto aguardavam acaba de chegar e que, portanto, o nosso programa fica mais credibilizado e, com isso, com certeza, esperamos a chegada em breve dos investidores internacionais. Although the reforms have been real, not cosmetic ones, but some investors were a bit skeptic as regard to the credibility of such reforms. But we believe with this program of IMF and the presence of the IMF chief in Angola, we do believe that investors now will see that the programs that we are undertaking are very credible, and we believe soon they will start coming to Angola. Portanto, mais uma vez, senhora Presidente Christine Lagarde, muito obrigado. E, por favor. Obrigado. So once again, Madam President Lagarde, thank you very much and the floor is yours. Boa tarde, Presidente. Boa tarde a todos and obrigada. This is the end of my Portuguese. So thank you very much for your kind words, President, and thank you for your hospitality. Go ahead, I'll do some quick ones. Muito boa tarde e muito obrigado, Senhor, Sua Excelência, o Presidente João Lourenço, pelas suas amáveis palavras e pela sua hospitalidade. As the President has just indicated, the International Monetary Fund has just approved by decision of its board of executive directors representing the entire international community, what we call an extended fund facility arrangement in the amount of approximately $3.7 billion in order to assist the country in developing and implementing measures that you had decided, President, for the country, which have to do with macroeconomic stability and with development going forward. E exatamente como disse Sua Excelência o Presidente, o Fundo Monetário Internacional acaba de aprovar um acordo no âmbito de um programa de financiamento ampliado que foi aprovado pelo Conselho de Administração do FMI, que representa toda a comunidade internacional de países membros do fundo, e o Fundo Monetário Internacional aprovou um montante de 3,7 mil milhões de dólares para Angola para assistir com a implementação de todas as medidas que têm sido escolhidas pelo próprio governo, destinadas primeiro a assegurar a estabilização macroeconómica e também assegurar o desenvolvimento do país. So it is because we were convinced of the value of your macroeconomic stabilization program and national development plan that we agreed on this partnership with Angola. Foi por causa de estarmos convencidos do valor do vosso programa de estabilização macroeconómica, bem como do valor do Plano Nacional de Desenvolvimento, que concordamos em prosseguir com este acordo de financiamento ampliado. I think as a basis for the reforms that will affect the macroeconomic situation, the reforms undertaken by you, President, to restore governance and to fight corruption are necessary and extremely useful for the people of Angola and for the economy of Angola.
E estamos em crer que as reformas que Sua Excelência o Presidente e o Governo pretendem levar a cabo são muito importantes, especialmente no âmbito da estabilização macroeconómica, mas para esse efeito é preciso assegurar que se combata a corrupção e que se assegure a melhor governação, isto em prol do povo e da economia de Angola. The program that you have identified and that we want to support include further diversification of the economy, inclusive economic growth, reducing the public debt by implementing fiscal consolidation measures, exchange rate flexibility to regain competitiveness so that Angola can be a more competitive country in the world, strengthening banking supervision and addressing the deficiency in the anti-money laundering and combating financing of terrorism framework. Estamos em crer que para que haja este progresso, o programa deve focar-se em várias áreas que são muito importantes. Primeiro, a diversificação da economia. Segundo, assegurar um crescimento económico mais inclusivo. Reduzir a dívida pública, e isto passa pela consolidação fiscal antecipada e várias medidas de consolidação fiscal. Assegurar maior flexibilização cambial, de modo a poder recuperar a competitividade de Angola, bem como também reforçar a supervisão bancária e colocar mais esforços no domínio do ABC-CFT, portanto, anti-branqueamento de capitais e combate ao financiamento do terrorismo. And we believe that all these measures need to be framed and taken with in mind the poorest and most exposed people in the country of Angola. Estamos em crer que todas estas reformas devem também manter premente a necessidade de proteger as pessoas mais vulneráveis e mais pobres de Angola. So, President, we stand ready to continue to help with this facility, but also with technical assistance and with policy advice in the months and years to come. Por conseguinte, Sua Excelência Presidente, nós estamos prontos para ajudar Angola no que for necessário, mas mais especificamente no domínio de assessoria em matéria de políticas, assistência técnica, formação e, obviamente, com assistência financeira que já foi acordada, não só para agora, mas também para assegurar o desenvolvimento nos anos vindouros. Our objective is the same: improve the economic situation for all Angolans. O nosso objetivo é igual ao do governo de Angola. Pretendemos melhorar a vida para todos os angolanos. Thank you. Obrigada. Muito obrigada. Senhor Presidente, João Lourenço, Senhora Presidente do FMI, seguem-se agora algumas perguntas que vão ser colocadas por jornalistas. 4 perguntas em concreto. Boa tarde, Manuel Esperança, Rádio Nacional de Angola. É para a Presidente do FMI. Falou, depois de enumerar as várias medidas que poderão ser adotadas, da necessidade de se proteger os mais vulneráveis. Mas eu gostaria de insistir num aspecto, olhando para outras realidades em que também houve uma intervenção do FMI, houve a necessidade de se reduzir uma parte do efetivo da função pública, subir o preço dos combustíveis e lançar novos impostos ou alargar as taxas tributárias. Pode confirmar ou desmentir? Em Angola haverá também isso? Obrigado. Thank you very much, Madam Lagarde, especially for laying out the different reforms that are going to take place and how this program is going to support those reforms. However, you did mention that all these measures need to be taken whilst protecting the most vulnerable. Now, bearing in mind that the IMF has already had a standby arrangement with Angola in the past, and that during that program it was necessary to reduce the number of
of public servants that worked in the public service, as well as to take various other measures that did affect the population. How do you believe that this program will protect the most vulnerable and ensure that the same thing doesn't happen? Well, first of all, I think that the IMF of today is not the IMF of yesterday. And we are always now mindful of the impact that certain measures will have. And wherever possible, we try to design with countries the measures that will be as growth friendly as possible. To give you an example, when we discussed the issue of oil subsidies or other grants, we determined jointly that now was not the time and that it was necessary to, first of all, put in place a cash transfer system to protect the most vulnerable and the poorest, who would suffer most from the vanishing of those grants and subsidies before taking such measure. That's an example of how we try to put the interests of the most vulnerable first and then take the hard measures. But there are hard measures sometimes that are needed for fiscal consolidation purposes. Muito obrigada pela pergunta. Em primeiro lugar, gostaria de dizer que o FMI de hoje não é o FMI do passado. Nós estamos bem cientes do facto que a implementação de medidas tem que assegurar que sejam concebidas de forma a assegurar um crescimento maior e assegurar que esse crescimento seja possível. Nós debatemos, a título de exemplo, por exemplo, os subsídios ao combustível e outras subvenções, e se estávamos no momento correto e apropriado para reduzir essas subvenções ou não. E dissemos que não é este o momento para fazê-lo. Primeiro é preciso assegurar que haja um programa de transferência de renda para os mais pobres, precisamente para proteger os mais pobres. Só depois disso é que poderemos tomar medidas mais árduas, mais duras, mais difíceis. É preciso lembrar que há que passar por uma consolidação fiscal e, obviamente, que isso por vezes requer reformas duras. Boa tarde, Quinchila Ebo, Jornal Mercado. A minha pergunta vai para o presidente João Lourenço. Em quanto tempo é que Angola deverá devolver os 3 mil milhões de dólares e a que taxa de juros? E no curto prazo, que benefícios é que a população pode esperar deste financiamento? Bom, números exatos não posso avançar agora, a nossa equipe económica pode fazê-lo, mas o que devo garantir é que este programa de financiamento não tem comparação possível. Portanto, nenhuma outra instituição credora internacional concede financiamentos a nenhum país nas condições em que o Fundo Monetário Internacional o faz.